Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, quero dizer, deputado, não conheço, não tenho relação política com o deputado e secretário Pedro Paulo, mas me senti na obrigação e no dever de fazer a parte em razão do fato divulgado na mídia. Né? Não é esse o tema do meu pronunciamento. Eu tenho uma história de vida pública de, lá se vão, 30 anos. Posso colocar a minha vida privada no debate público, então não tenho problema nenhum quando o debate político envolver a minha vida pessoal, a minha vida familiar, a minha vida enquanto cidadão fora da vida pública, pois ela sempre pauta na retidão, na coerência. Eu vivo aquilo que prego. Graças a Deus, na minha comunidade, na minha cidade, todos conhecem a minha história. E agora, quando o homem público traz a vida privada para o debate, é preciso que as consequências do debate elas sejam conduzidas a partir dessa condução. Né? Pelo que eu estou vendo, a eleição no Rio de Janeiro vai se transformar, como nas eleições americanas, vida pessoal. E esse debate é bom. É bom, porque um homem público reproduz na vida pública aquilo que é na vida deputado. Pessoal. Com a parte, deputado Thiago Mohamed. Deputado Jânio Mendes, agradeço a parte. É lamentável que a gente veja aqui na Assembleia Legislativa questões de foro íntimo, pessoais, serem trazidas para um debate político. Como bem disse o deputado Flávio Serafini antes do término da sua fala, nós estamos no ano ímpar, mas, pelo que parece, para o PSOL, a campanha já começou. Quando a gente coloca uma questão íntima relacionada à vida pessoal do deputado Pedro Paulo, como querendo criar um fato e alimentar esse assunto, eu não ia nem falar, para ser sincero, mas o jornal O Globo já publicou uma carta escrita pela ex-mulher do deputado Pedro Paulo, afirmando, assinada por ela, afirmando que ela inventou e que não são verdades as denúncias feitas no ano de 2011. Então, isso aqui não passa de uma tentativa do PSOL em trazer a discussão política e antecipar as eleições que se darão o ano que vem. É sem cabimento. Essa casa não é espaço para esse tipo de política, na minha opinião, uma política baixa. Não acredito que nós, deputados, com tantos problemas que temos que tratar, temos que debater todos os assuntos, claro, mas questões de foro íntimo, questões pessoais, sejam de pessoas públicas ou não, tem que se respeitar. E aqui, ao meu ver, na fala do deputado Flávio Serafini, isso não foi feito. Então, mais uma vez aqui, deixar claro a minha indignação. Acho que não é papel do deputado Flávio Serafini colocar da forma que colocou aqui. A discussão da Lei Maria da Penha, o deputado Pedro Paulo é um defensor do direito da mulher, sempre foi, em toda a carreira dele política, em toda a vida dele, ele mostra isso. A ex-mulher dele, de maneira muito clara, teceu vários elogios a ele, então não tem cabimento. Eu acho que a gente tem que deixar a eleição de 2016 para 2016 e não tentar antecipá-la para 2015. Obrigado. Boa parte, deputado Flávio Serafini, e depois, em seguida eu retomo o meu tema. Deputado Jânio Mendes, eu acho que lamentável é usar o calendário eleitoral para desqualificar um debate necessário. Acabou o período onde os senhores estupravam as escravas e depois iam se fazer de bons moços em praça pública. Hoje o debate sobre a violência vinda de um agente público é um debate sobre a sua conduta, como homem, como homem público e como agente da sociedade. Isso é indissociável. Não podemos imaginar que vivemos no tempo ainda onde o senhor é o dono e faz o que quer na sua casa. Justamente o período que vivemos, o período da República, o período onde as pessoas têm direitos públicos e o espaço privado também está submetido às leis, inclusive os direitos das crianças,
os direitos das mulheres, os direitos dos trabalhadores também devem ser respeitados no âmbito do espaço privado. Querer desqualificar a crítica e o debate sobre um episódio importante de um dos homens públicos mais importantes do Estado do Rio de Janeiro, se alegando antecipação do calendário eleitoral, é querer tapar o sol com a peneira. A mesma tentativa que fez com que esse caso fosse encaminhado com um nome que não identificava a pessoa e que durante 5 anos se fizesse um pingue-pongue e o inquérito não caminhasse. Como eu coloquei desde o início, respeito muito a opinião da senhora Alessandra Teixeira, que escreveu um documento recentemente afirmando que os episódios não ocorreram. Mas sabemos que se trata da mãe do filho dele e sabemos que é alguém com quem ela vai estabelecer uma relação duradoura para o resto da vida. E que, em muitos dos casos, isso leva à retirada da denúncia. Por isso, o que cobramos é a apuração do caso e uma mobilização para que morosidade como é que aconteceu nesse caso não se repitam mais. Agradeço a parte do deputado Flávio Serafini. Com certeza, pau que bate em Chico, bate em Francisco, a campanha no Rio vai ser quente. Uma parte, deputado. Peço brevidade, que eu preciso entrar no meu tema, segundos. Eu acho que esse é um assunto... Não, só para dizer que o deputado Flávio Serafini tem a sua razão, acho que tudo tem que ser apurado, mas eu acho que já ficou mais do que esclarecido quando a própria suposta vítima falou que a denúncia foi feita por uma emoção e tudo mais, e que negou todos os acontecimentos, e eu acho que isso, no caso, é mais do que o necessário. Obrigado. Senhor presidente, eu quero hoje falar, deputado Flávio Serafini, já lhe cedi uma parte. Só um registro, que nunca uma fala minha fez com que tantos homens viessem ao plenário me contestar. Preciso concluir meu raciocínio. Senhor presidente, quero aqui dizer do Instituto Politécnico da UFRJ na cidade de Cabo Frio. Quero agradecer à deputada Zeidan por sua dedicação à causa. Então, logo trouxemos aqui a notícia, a deputada Zeidan imediatamente se prontificou, se articulou, foi ao Ministério da Educação, esteve na última sexta-feira na cidade de Cabo Frio, visitando o Instituto Politécnico, fez contato com a reitoria do Instituto Federal Fluminense, que já fez o reconhecimento do curso para a emissão dos diplomas de conclusão do ensino médio pelos jovens concluintes que lá estão concluindo neste ano o ensino médio. E quanto à continuidade da escola, uma nova batalha, ela surge. Quero aqui agradecer a cada parlamentar que recebeu na última quinta-feira aqui, na última quarta-feira, uma comissão do Instituto Federal Fluminense, representando pais, alunos, professores. Agradecer de um modo muito especial também a dedicação do deputado Eliomar Coelho, que se prontificou a mediar junto à reitoria da UFRJ um diálogo. Diálogo este, que é o único caminho para que possamos ter a continuidade deste instituto funcionando de forma inovadora, de forma ousada. Como tenho dito aqui, Cabo Frio tem no Instituto Politécnico da UFRJ hoje 230 alunos. Ao longo desses anos, o Instituto Politécnico foi a escola da região dos Lagos com melhor avaliação no Enem. Foi a escola que teve o melhor índice de aprovação em todos os exames vestibulares. Levou alunos às universidades públicas, nas mais diversas carreiras. Levou alunos a mestrado e doutorado. É o ensino inovador, onde os jovens aprendem fazendo, aprendem executando e saem dali prontos para o mercado de trabalho e preparado para o desafio do ensino superior. Iniciado por uma parceria entre Prefeitura e Estado, o Instituto Politécnico hoje, com sede própria, uma sede inovadora, com um espaço próprio, às margens da Lagoa de Araruama, padece hoje da ausência do convênio entre Prefeitura
e Estado, uma unidade escolar do Instituto da UFRJ, passa hoje pelas dificuldades com corte financeiro no orçamento da universidade. E há a possibilidade de um entendimento, de uma parceria entre a UFRJ e o Instituto Federal Fluminense, para que o Instituto Federal Fluminense assuma essa metodologia inovadora e dê continuidade a uma escola que já deu frutos e que muitos frutos ainda tem para dar para a sociedade fluminense. Um modelo que o IFE hoje pega para aplicar como metodologia de ensino em toda a rede de institutos federais. Nós não podemos perder isso, nós não podemos deixar passar esta oportunidade, que uma experiência bem-sucedida na cidade de Cabo Frio, ela possa ganhar o Brasil, ela possa ganhar o Estado do Rio de Janeiro. Mas se ela morrer na sua origem, se ela morrer no seu nascedouro, com várias experiências inovadoras, a sociedade deixa de avançar. Então, preservar o Instituto Federal Fluminense é preservar a ousadia, é apostar na capacidade da educação brasileira, da universidade brasileira, da juventude brasileira, de fazer e de realizar. Obrigada, Zeidan, obrigada, Eliomar Coelho, a sociedade de Cabo Frio, da região, o corpo docente e discente do Instituto Politécnico, agradece esse empenho e contamos aí com o apoio de todos os deputados, deputado Conte Pitancur, já se colocou à disposição, deputado Flávio Serafini, deputado Mink, deputado Freixo, enfim. A luta é uma luta política, e nessa luta política nós precisamos estar irmanados na defesa do Instituto Politécnico. Muito obrigado, senhor presidente, e perdão aí por ter avançado um pouco tempo, mas o debate anterior acabou tomando parte do meu tempo. Muito obrigado.